canal Manolo Games. Diversão e informação para você. Fala aí, Manolada do YouTube, beleza? Sejam bem-vindos ao canal Manolo Games. Eu com vocês aqui, o Dilson, mais uma vez, certo? E o jogo é CyberCore. Tranquilo? Pediram pra gente fazer um gameplay desse joguinho aí, ó. É estilo arcade de fliperama, bem das antigas. Beleza? Então, o pessoal que pediu foi lá do YouTube, do Facebook e do Twitter, que acompanha os nossos vídeos aí, certo, pessoal? Grande abraço pra vocês tudo aí. Vamos lá então, vamos ver o que, que eu achei aqui, ó. Vamos jogar esse joguinho aí, ó. CyberCore. Então tá aí a história aí da Fate of Human Race Repends Upon the Mysterious... Eita, deixa eu ler essa bagaça. Ah, se lê porra nenhuma. Ixi, já apareceu um reptile. Vamos lá então, né? Vamos lá. É nóis aqui, ó. É nóis. Ó, Vertical Scrolling. Nossa, o que é isso aí? Uma varejeira? Olha só, matei a varejeira e minha nave fez um update. Gostei. O que, que é isso aqui? Ixi, não era update não? Ih, rapaz, perdi o update. O que, que é isso ali? O que, que é isso? Uma cobra, velho. Eu joguei um míssil nela, mas não vou... Eu não vou desperdiçar meus mísseis, não. Olha, começou a chover coisa. Olha que da hora aquele bichinho d'água. Gostei, pessoal, gostei. Ah, não é cobra, não. É um tipo um lagartinho. Saquei já o jogo. Aqui é um lago. Ah, e aqui é uma terra, Deus. Olha só isso. As águas vivas. Olha, legal. Pessoal, minha opinião, gostei do jogo. O gráfico é bonitinho, ó, simpático pra época, certo? É, o som, pô, o som é demais, cara. Esses jogos aí, nessa época, só tinha som bom. Mesmo sendo lá 8 bits, 16 bits. Nossa, bem na hora. Ó, perdi um míssil ali, ó. Perdi uma vida também. Ah, que bobeira minha. Vamos lá. Nossa, cara. Aquela varejeira ali, ó, que eu já saquei que ela tem. Que isso? Olha isso. Olha umas borboletas. Que é isso? É umas mariposas? Nossa, legal, velho. Legal. Ah, mas aí, ó. Agora começou uma palhaçada. Esse tipo de jogo aí, ó. Costuma ser difícil. Beleza, fiz o update. Matei a. A varejeira, fiz o update, né? Agora não posso morrer pra eu garantir mais... update. Aqui, ó. Quando você mata essas... Essas coisas aí, as caga bomba você. Game over. Ah, é bem na hora que tá ficando legal o jogo. Olha um pernilongo, um zika vírus, véi. CyberCore. Vamos tentar de novo mais um pouquinho, né? Mais um pouquinho, eu sei que tem um monte de vídeo pra fazer aí. Mais de 100, mas eu gostei do joguinho. Beleza, fez o update. Nossa, fez o update violento aqui. Agora eu tô violento. Agora eu tô me sentindo. Aqui, mano, lá, ó. Olha, cara, que eu fiz mais um update ali. Aqui eu já vi, ó, que eles só gostem. Certo, ó. Então eu vou ficar quieto aqui no meu canto. Vou ficar por aqui, ó. Ó, aqui eu vou ficar quietinho aqui. Beleza, aqui, ó. O som é legal, gostei do som. Eu já vi que tem vários sons, certo? É o tema musical aqui, né? Muito bom, os caras eram fera, né? Pra conseguir fazer umas músicas bonitinhas assim, ó. É, já perdi meu update ali, ó. Eu ganhei, não sei o que eu ganhei ali. Aqui ele não morre, né?
É, o negócio é tentar fugir aqui, ó. Que eu já vi que ele vai e volta. Nossa. Essas águas vivas aí. Olha lá. Beleza, fiz a pivete de novo. Agora aqui é só tomar cuidado. Que eu já descobri que quando você mata, elas cagam um bombo em você. Ó. Então é só ficar esperto aí, ó. Nossa. Ó. Ah, ó. Só os Zika vírus ali, velho. Nossa. Nossa, será que é o chefão? Se for, morreu, porque eu matei e ainda perdi meus updates. Putz, cara, mas eu gostei, olha que da hora. Ah, agora eu morri. Pera lá, será que eu morri mesmo? Morri. Mas ainda tem essa vidinha aqui, ó. Não deu a pegar outro update, mas beleza. Sem problema. Vou tentar continuar daqui, ó. Que era aqui que eu tava, né, pessoal? Ó, atenção. Nossa, gostei desse jogo aí, cara. Gostei. Ah, eu morri, pô. Não gostei. Ai, que isso. Não, não, tem mais essa vida aí. É, só tem mais essa mesmo. Beleza, dois updates, hein, ó. Dois updates. Gostei. Aê, meu irmão. Gostei. Já é nóis. Atenção. Eu gosto desse tipo de jogo aqui, sabe por quê? Um joguinho rapidinho, sem compromisso ali, ó. Entendeu? Joga lá, depois... Nossa. Que isso? Ele deu picada? Olha isso. Porra, é essa? Não, morreu. Matei. Ó, fiz um update ainda. Vamos ver até onde eu vou, ó. Ah, putz, cara, só foi falar game over. Aí, pessoal, então é o seguinte, ó. Tá feito o gameplay aí que vocês pediram. Beleza. Aí, ó. Cybercare. Eu vou ficando por aqui. Grande abraço pra todo mundo aí do YouTube, do Facebook e do Twitter. Pelo apoio dos nossos vídeos. Olha que fase legal essas fases aí, ó. Isso aqui é bacana. Então, eu vou treinar mais um pouco, porque eu gostei desse joguinho aí, ó. Eu gosto desse tipo de jogo. Beleza? Até porque tá cheio de bichinho ali, ó. Cheio de inseto. Por enquanto é só. Fique com Deus. Um abraço. É nóis, Manolada. Uhul! Canal Manolo Games. Diversão e informação pra você.